A gente fala agora sobre os autistas de Três Lagoas, gente. Esses alunos, essas crianças estão enfrentando tantas dificuldades para conseguir um atendimento digno, adequado em Três Lagoas. E ontem, um grupo de mães de crianças e jovens autistas de Três Lagoas compareceu à sessão da Câmara Municipal em Três Lagoas para protestar e pedir o apoio dos parlamentares para melhorar o atendimento para esse público aqui no município. Com faixas e cartazes, as mães cobraram serviços considerados essenciais para os autistas de Três Lagoas. Elas relataram as dificuldades que enfrentam para os filhos terem um atendimento digno na cidade. Representantes da Associação de Mães de Autistas e outros integrantes reclamaram da falta de diagnóstico, assim como um amplo atendimento escolar e de terapias necessárias para buscar o desenvolvimento dos filhos. Representantes da associação usaram a tribuna da Câmara para relatarem o sofrimento dessas crianças. Gláucia de Paula falou da decisão das mães comparecerem ao Legislativo. Olha, nós temos buscado melhoria na saúde, na educação, e a gente pede respeito. Então nós temos protocolados vários pedidos nessa casa e também junto com na prefeitura, e não obtivemos retorno. A única forma que encontramos é participar da sessão e mostrar para eles que nós existimos, que nossos filhos existem e que nós precisamos de ajuda, nós precisamos de socorro. A nossa associação tem mais de 300 famílias. Dentro dessas famílias, tem família com 4 crianças autistas sem nenhum tipo de tratamento. E nós buscamos, desde o tratamento, a criação da clínica escola nos moldes da Berenice Piana, que tem em Itaboraí, que é um trabalho de mães autistas, junto com o poder público municipal, estadual e federal. Porque o autismo está aí, ele não escolhe classe social, ele não escolhe nada, ele bate às nossas portas de uma forma gritante. Então nós precisamos de ajuda do nosso prefeito, o senhor Ângelo Guerreiro, nós precisamos de todos os vereadores que foram eleitos por nós. Então, toda semana, se necessário for, nós estaremos aqui. Os nossos filhos têm direito, de acordo com a lei federal de 2012 de Berenice Piana, um acompanhante escolar especializado. A prefeitura nos oferece um estagiário que não conhece o que é o autismo. O que é isso? Se é difícil para nós, mães, que nós tivemos que nos capacitar para cuidar dos nossos filhos, imagina para um estudante do primeiro período de uma escola, de uma faculdade de pedagogia. Precisa realmente que a lei seja cumprida, porque no estado do Mato Grosso do Sul, as crianças que ingressam na escola estaduais, elas já têm um atendente especializado, que é o caso do meu filho, que hoje já tem 16 anos. Mas as crianças da escola municipal, não. Então, foi a forma que nós encontramos de nos fazer ser ouvidas, de mostrar que nós existimos. Vereadores informaram que estão trabalhando para a implantação da clínica escola em Três Lagoas e que já existe a possibilidade de criação de policlínicas por meio de emendas parlamentares. Além disso, inúmeros projetos de lei têm sido propostos pelos parlamentares no sentido do atendimento aos autistas. Para o presidente da Comissão de Saúde, Sanfari Júnior, é salutar a reivindicação das mães. Bom, eu vejo as reivindicações como a manifestação delas, que estão sofrendo um problema, estão trazendo e reforçando algumas coisas a gente já sabe que existe e outras elas estão trazendo e reforçando. E nós vamos procurar atender. Tanto que o presidente já nomeou para que a gente assumisse a liderança numa reunião conjunta com elas e as secretárias, para que a gente possa intermediar e ajudar com que busque soluções. O vereador acredita que é possível a instalação de uma clínica escola em Três Lagoas. Eu acredito que sim. Eu acredito porque o orçamento, tanto da saúde quanto da educação, são passíveis de sofrer sofrer pequenas alterações. E acredito que um redesenho, uma reorganização possa atenuar esse problema delas. Entendeu? E estamos trabalhando, nós estamos buscando, o prefeito está constantemente buscando atrás de emenda parlamentar para que possa sair o recurso para fazer a clínica escola. E lembrando que nós só fazer é um pedaço, talvez o mais fácil de tudo isso daí. O mais custoso é o custo mensal.
Então, tudo isso está sendo colocado na balança. E ele sempre mostra que, às vezes, a compreensão não vem tão fácil, e também as soluções não são tão rápidas do poder público, né? Mas isso é algo que já existe, o conhecimento é sensível, isso daí. Estão, de um modo geral, o poder público de Três Lagoas está planejando, deverá sair isso daí. Nós escutamos no início do governo Rido que talvez Três Lagoas seja a primeira cidade do estado a receber do governo do estado a clínica escola.